Oi, gente, eu sou a Jassima Shizuki e eu tô de volta para mais um vídeo no canal. Tô aqui pra reagir ao Igreja, tá? Tô bem animada porque eu nunca ouvi nenhuma música dele, então vou estar vendo pela primeira vez. E como eu vi que ele tem duas músicas do Luffy no canal dele, é essas duas músicas que eu vou reagir hoje. One Piece é um anime que eu ainda não assisti, então tô animada, apesar de não ter assistido, é um anime que eu já tenho um carinho muito forte, quero muito ver. E é isso, a primeira tem por título Pra Ser Rei, e a gente já vai de cor. E quando eu decidi sair pra navegar, no dia lembro de prometer que aproveitar tudo que o mar trouxe, onde o vento levar, me guiando com caralho, que vibe boa. Pra um dia contar. Eu tive que viver o mar pra um dia ser rei. Caralho, mano, que vibe boa. Pra dizer onde passei. Deixa o mar levar toda a tristeza e toda a dor. Ser um sonhador e viver livre. Os meus irmãos foram. Ele é o Ace, quem é esse outro? E quando eu precisar explorar, faço com gosto quando a frustração tomar. Tem quem me ajude quando for o apagou. Não fui só eu, até o mar chorou. Mas eu juro que eu sempre vou lembrar de você. Seu fogo não apaga, sua vontade herdada. Nossa promessa de ser livre e nosso sonho. Caralho, a voz do cara é brava. Meus amigos, os meus nakamas, é minha promessa de ser rei dos piratas. Eu não sei o que me aguarda, mas não tenho pressa. Tantas coisas que eu posso tentar. E no fim do oceano, existe um tesouro. São as aventuras ou o próprio mar. Eu levo companheiros, valem mais que ouro. Levante um saque, vamos comer. A vibezinha tá muito boa. Mais um dia lindo, cante aqui comigo, pois sempre vou recordar. Que eu tive que viver o mar pra onde acerrei, provar liberdade. Mano, essa é uma daquelas músicas que eu imagino um monte de gente assim, sabe? E aí uma galerona assim, todo mundo cantando em um coral, batendo palma. Caralho. Continua, é isso mesmo, parte 2. A segunda música tem por título Filho do Mar e foi. As edições estão lindas. Com seu carisma e seu chapéu de palha, comete tantos erros, tantas falhas. Decide navegar e me tornar um pirata. Me aquece saber. Ah, isso que é doente. Te proteger, porque... Caralho, eu sou muito lesa, mano. Eu jurava que era duas músicas do Luffy. Que lesa, mano. Essa é do Ace. Meu Deus. Sempre será meu pequeno irmão. Pois a chama sempre viverá em seu coração. Carregue minha alma, minha chama, meu irmão. É pelo sábio, é por você.
É pelo pai que eu pude ter uma vida da qual não posso me arrepender. Pelo sangue impuro que corre em mim. Mas quando sente saudade é só deixar. Deixa a tristeza levar. Deixar o fogo queimar. Nossa. Arrependimento não terá. Pois escolhi sonhar. Sou um filho do mar. Deixa a tristeza. Nossa, levar. Que refrão, mano. Deixar o fogo queimar. Arrependimento não terá. Pois escolhi sonhar. Sou um filho do mar. Como pode levar a vida de um irmão? Como pode num barco cometer a traição? A sua ambição não traz nada de bom. Por ganância arruirá pelas minhas próprias mãos. Tenho tentado ser melhor como um capitão. Tive tentado ser melhor também como um irmão. Então será que o sol contra a escuridão? Verás que as chamas que acendem não apagarão. A guerra não traz nada de bom. Cara, que voz, velho, meu Deus. Porque por mim cair, porque sacrificar suas vidas em vão assim. Porque por mim o fogo apagou. Posso descansar. Meu único arrependimento é não te ver se tornar. Deixa a tristeza levar. Deixa o fogo queimar. Arrependimento não terá. Pois escolhi sonhar. Sou. Nossa, eu tô muito triste. Deixa. Tô triste. Deixa a tristeza levar. Deixa o fogo queimar. Arrependimento não terá. Pois escolhi sonhar. Sou um filho do mar. Deixa a tristeza levar. Nossa, eu adoro isso. Meu Deus. Cara, Senhor Jesus, mano, foram duas vibes lindas. Um pouco diferente, na minha opinião. Essa dois foi mais triste, assim, tocou no meu coração. Os dois refrões ficaram lindos, mas esse do Ace, ai, velho, ganhou minha alma, de verdade. Eu não sei porque eu olhei pras thumbs, aí eu falei, porra, duas músicas do Luffy, mas não, era uma do Luffy e uma do Ace. As duas impecáveis. Imagina você começar no Geek, você já começa assim. Não sei se foram as primeiras músicas dele realmente, mas são as duas primeiras que tem no canal. Cara, tá lindo, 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 lindo. A voz do cara é muito braba, tenho certeza que ele vai alcançar muitas coisas ainda, porque, velho, o potencial aqui tá gigante. As edições ficaram lindas, os instrumentaizinhos foram bem gostosinhos de ouvir. E é isso, vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado tanto quanto eu. Beijo gigante, muita, muita luz. Sayonara! Tchau!